Você está assistindo a Web TV UAI, de Minas para o Mundo. E agora eu vou conversar com a doutora Vilma, ela que é nascida em Guidoval. Isso. A senhora morou bem aqui do lado. Queria que você comentasse para a gente um pouco também, que a senhora é sobrinha do seu Teófilo, que hoje está recebendo a rua com o nome dele. Queria que a senhora falasse um pouquinho quem foi ele. Olha, meu tio, ele é um dos irmãos de uma família muito numerosa, irmão de minha mãe, e foi dos filhos o último sobrevivente. Foram falecendo e ele foi o último. Foi um tio fantástico, com quem eu me identificava muito. E tínhamos uma coisa muito em comum. Ele, quando nós mudamos para Juiz de Fora, ele comprou a casa que nós morávamos, que é justamente essa casa que fica ao lado aqui desse residencial, e que hoje está sendo inaugurado. Então ficou muito aquela coisa afetiva, né? De volta ao ninho. Porque eu morei aí até os meus 14 anos. Eu não nasci aqui. Eu nasci na Serra da na Serra de Santa Bárbara, que fica próxima à Serra da Onça, aqui em Guidoval mesmo. Então, as minhas raízes são muito rurais. E como a senhora vê o trabalho da prefeita Soraya hoje entregando 120 casas? Olha, eu sou uma admiradora muito grande da Soraya. E ela sabe disso, porque eu vejo que Guidoval, a minha terra natal, e que eu amo muito, que eu tenho muito carinho, e digo isso para os quatro cantos, que nasci em Guidoval, e tenho mesmo muito orgulho disso, eu vi a minha cidade renascer com a Soraya. A cidade que teve aquela questão da enchente, que foi muito destruída, então ela cuidou com muito carinho, como se fosse a casa dela de fato. Né? Então, a cidade hoje é outra cidade. Eu admiro muito, ela fez muitas obras. Eu sei que ela não deve ter agradado a todo mundo, porque ninguém consegue ser unanimidade. Bem, gente, bom dia, né? A todos. Mas ela é uma pessoa fantástica e merece o nosso aplauso, a nossa admiração bairro, a e o nosso respeito. De casas populares, porque ela conseguiu tirar leite de pedra. É um grande projeto, uma crise econômica como estamos vivendo. E ela conseguiu superar tudo isso. E fazer, Soraya, e realizar e acontecer. O seu Teófilo é uma pessoa que realmente, dentro de Guidoval, nasceu em Guidoval, foi criada aqui em Guidoval e sempre realmente foi uma pessoa que sempre participou da cidade, do município em si, em todos os momentos da vida dele. E como é que conseguiu viver até os 97 anos, viu? E ele está. Eu tenho certeza, nós, família, estamos muito satisfeitos com essa homenagem. A nossa família, o nosso pai, viu? Eu só tenho a agradecer a todas as pessoas da comunidade, a nossa prefeita atual, né? E é tudo isso que eu tenho que só agradecer. Como vocês receberam a notícia que uma das ruas iria ter o nome do seu pai? Ah, fiquei muito feliz, eu fiquei muito contente porque a senhora é uma grande amiga do meu pai, certo? E o meu pai sempre participou com tudo, né? Todos os momentos das eleições dela aqui. E realmente a gente ficou muito satisfeito, muito alegre, está todo mundo muito tranquilo. Vocês vieram de Brasília, é isso? De Brasília, só para a inauguração. Viu? Muito obrigado por falar com a gente. Parabéns por essa homenagem, né? Que é importante, né? Levar o nome da família. Exatamente. E é emocionante. É, agora isso aí é eterno, né? Praticamente. Então a gente só tem a agradecer a todos vocês e a comunidade em si e todos os guidovalenses. E agora eu estou com o Ezequiel Floriano, ele que é irmão do Isaac, também um dos homenageados aqui no bairro José Oque. Eu queria que você falasse para a gente, sim, um pouco, relembrar quem que foi o Isaac, né? E o acidente que aconteceu com ele, que foi na rodovia, para o pessoal poder lembrar. O Isaac, aqui em Guidoval, o Isaac foi ele é projetista, né, trabalhou na engenharia. O Isaac desenhou várias casas em Guidoval, muitas casas. Tanto que ele ajudou no projeto da passarela, aquela que a ponte caiu e surgiu a nova passarela. Ele foi um dos que mais corria atrás daquela passarela. O Isaac foi o primeiro a subir naquela passarela. Quando foi armar aquela passarela, ele foi o primeiro a subir nela. Então o Isaac, de todas maneiras, o Isaac sempre estava correndo atrás daquela passarela, todo momento tentar arrumar aquela passarela. O Isaac ajudou muito a comunidade. O Isaac fez várias vezes que o Isaac fez esse projeto de casa, ao menos cobrar pelas pessoas. Não cobrava. O Isaac muitas vezes fez casa, pessoa com muita dificuldade, tinha que ter uma licença. Então o Isaac não cobrava isso para ajudar a comunidade. E um dos sonhos do Isaac era que construísse uma unidade de saúde aqui na, na,
aqui no nosso bairro. E o sonho dele foi, se caso acontecesse construir um bairro, construísse uma unidade básica de saúde, ele não ia cobrar nada. Ele ia inteiramente entregar de corpo e alma para a comunidade saísse. Infelizmente o Isaac, cedo, né, sua vida foi tirada. Um acidente aconteceu na rodovia Bagdoval, ele estava vindo de moto, e nisso um carro na L200, infelizmente embriagado, atropelou uma ciclista chamada Mariana, e depois de 3 quilômetros, ele ainda, depois de ter matado ela, passado por cima dela, ele continuou e infelizmente pegou meu irmão na contramão. Infelizmente, meu irmão ali, naquele momento, meu irmão ficou ali, sem prestar socorro, ele foi embora, meu irmão ficou ali na beira do asfalto. E graças a Deus, o SAMU foi lá e pegou ele, mas infelizmente, depois de 5 dias, o Isaac não aguentou os ferimentos, infelizmente. E infelizmente, nossa família, infelizmente o Isaac está com Deus agora, e que hoje... Até hoje somos homenageados, a comunidade nos apoia, a prefeita muito nos apoiou, até hoje fez essa grande homenagem para a nossa família, somos eternamente gratos pela prefeita e todos os administradores que ajudaram ela. Durante o seu discurso, você falou que o Isaac gostava de levar a palavra de Deus para todo mundo. Sim, o Isaac era um pregador da palavra, um menino que pregava a palavra de Deus. O Isaac, muitas vezes, ele chegava perto de jovens, crianças, até perto de mim mesmo, conversava de Deus, falava, pregava a palavra de Deus. E muitas pessoas que estavam envolvidas nas drogas, na violência, que praticavam assalto, entendeu? Por ouvir a palavra de Deus através do Isaac, as pessoas se convertiam, ouvia a palavra de Deus no Isaac. O Isaac era um menino de bem, menino de Deus, e se espelhava muito no Isaac. E tanto que, não somente para nós, tanto para toda a cidade, foi uma bala muito grande, foi uma perda muito grande para todos nós. Nós gostaríamos de te agradecer por falar com a gente e dar os parabéns à família por agora. O nome de Isaac vai manter sempre vivo. Muito obrigado a todos que nos ajudaram, até hoje, que, pelos apoios, mensagens de carinho. Eu quero agradecer a RedeTV Uai, que muito obrigado por essa oportunidade de estar aqui homenageando também o Isaac, agradeço a vocês por todo o apoio que vocês tiveram por nós. Fico com Deus, um abraço para todos. E a emoção aqui das casas populares no bairro José Oque é grande, comigo a Clara Maria, que também é mais uma moradora. Queria que a senhora falasse para a gente da emoção, né, de estar no novo lar, na casa própria. Ah, é muita emoção mesmo, porque sair do aluguel, né? Não é brinquedo, né? Pagar aluguel não é brincadeira. A senhora está menos de uma semana aqui na casa, já deu para poder acostumar com o novo ambiente, aproveitar bastante? Estou tentando, né? Estou tentando. Estou vendo como é que vai ser, mas eu estou gostando muito. Estou satisfeito com a casa. Por enquanto ainda não tive problema com o vizinho, nem nada não. São 120 famílias nesse novo lar. Como é que a senhora vê o trabalho da prefeita Soraya? Ah, muito. Eu adoro ela. Nossa senhora. Adoro mesmo. Ela é uma prefeita e tanto. É uma pena, né? Que o ano que vem é o último ano dela. Uma pena mesmo. Porque ela é muito boa, prefeita. E agora eu vou conversar com a dona Carmen Lúcia, ela que também mas é uma nova moradora aqui da casa nova, da casa popular aqui em Guidoval. Dona Carmen Lúcia, fala pra gente qual que é a emoção da senhora em estar nessa nova casa. Emoção minha, doutor, muita alegria de eu estar aqui nessa casa nova que a Soraya deu. E foi um belo trabalho da prefeita Soraya, né? São 120 famílias agora com a casa própria. Belo trabalho que a Soraya fez para nós aqui na nossa vida. Entendeu? Não é uma prefeita boa e golesta de coração, entendeu? Mas todo amor e carinho que a Soraya fez para nós, que nem, você sabe, ninguém faz para nós igual a Soraya fez. Então a Soraya é uma excelente prefeita, né? Que ninguém fez, a Soraya está fazendo. Uma excelente prefeita. Nunca vi uma prefeita igual esta. E nós continuamos na inauguração das casas populares aqui no bairro José Oque, mais conhecido como Bijica. Ao meu lado, a Elisângela Aparecida, que também foi mais uma das contempladas. Fala para a Elisângela, qual que foi essa emoção de receber essa casa da prefeita Soraya? A sensação é tão boa que sair do aluguel e vir, tem tudo. Ela, o que ela fez por mim, fez por todo mundo. Eu agradeço muito ela, porque ela é uma excelente prefeita. Eu nunca vou esquecer, entendeu? Eu não tenho nem palavra de dizer. Entendeu? Fica emocionada, né? Porque vocês esperaram tanto tempo para ter o próprio lar que chegou. Esperei. Ela me tirou eu do lugar, entendeu? E eu tô
estou muito feliz, eu agradeço mesmo de coração, eu amo ela. É a emoção que toma conta, é, a gente... Por causa que... Entendeu? É tudo que ela faz. Ela me deu internação, entendeu? Me ajudou a internar, graças a Deus. Voltei outra pessoa e que eu tenho a agradecer. A senhora é mais que prefeita, acaba sendo amiga de todo mundo. É mais do que minha amiga. É mais do que minha amiga. Ela, para mim, entendeu? É a minha segunda mãe, um amigo, em tudo. Para mim, ela é um tudo. Muito obrigado por falar com a gente. Parabéns pela sua casa também. Que você possa aproveitar demais essa casa. Com certeza. A gente acompanhou a Elisângela, que também é mais uma moradora aqui do bairro José Oque, em Guidoval. Prefeito, a senhora entregando mais de 120 casas para a população. Com a imagem de Gerson Pinheiro, Gabriel Duarte, para o Web TV UAI. Você está ligado na Web TV UAI. Siga-nos pelo Facebook webtvuai.com.br. Informação de qualidade é o nosso compromisso. Se inscreva em nosso canal do YouTube. Siga-nos também pelo Twitter e fique por dentro do que acontece em Ubai e região.